Olha esse filho. Carinho. Eles só querem carinho, gente. Todo mundo passa a mão, né? Olha só, são cabritos. Vamos aqui, vem cá, vem ali, ó. Esse aqui, ó. Olha isso, olha o chifre. Olha o chifre. Caraca, que legal, cara. Dá pra limpar eles. Ah, é? O menino deu comida pra eles. E eles gostam de carinho, cara. Vamos lá. Eu não vi ainda. Misericórdia? Tá tentando arrumar briga? Mamãe, se tu der... Olha o povo.